assim já. Já. Pessoal, bom dia. Hoje o vídeo vai ser mostrando um pouco aí da nossa tradição aqui junina. A gente vai caçar uma lenhazinha para fazer a nossa fogueira. Pessoal, a gente veio caçar a nossa lenha para fazer a nossa fogueira. Aí acabamos achando um pé de maracujá. Olha que ótimo, pessoal. Já dá para fazer um ponche, né? Um suco. Uma coisa. Olha, pessoal, muito bonito, ó. Mostra aqui, Lourdes. Olha como ele tá bonito, esse pé de maracujá, minha gente. Olha as coisas bonitas aqui, ó. As fruteiras aqui, ó. Olha pra aqui. Tá todo carregadozinho, ó. Esses três a gente já achou aqui, minha gente, ó. Tá lindo. Ó, pessoal. Como ele tá carregadinho. Vocês podem ver. A gente vai caçar a nossa lenha pra fogueira. E a gente mora logo ali na frente, ó. Essa é uma lenha para comer o milhozinho mais tarde. Ó, pessoal, como tá carregado. Olha como ele tá bonito. Vamos ali, né? Pode falar. Olha o pico desse, né? Pessoal, olha outro pé de maracujá como tá. Ó, como ele tá bonito. Cuidado com essa ação, viu, Lubi? Uhum. Caçando uma lenha aqui, né? Pra fazer a nossa fogueirinha. Pra comer um milhozinho, uma pamonhazinha. Ó, pessoal, tá quase pronto já. Tem um tanto bom já, viu? Tá dizendo, gente. Olha. Quando ele pegou aquele lá, foi? Depois não sei. Vê aqui essa roça. Ó, pessoal, aqui é a roça do vizinho aqui, ó. Rocinha de milho, feijão. Tá vendo aí, pessoal? Macaxeira ali na frente. Dá um zoom, sim. E é isso, pessoal. Vamos caçar uma lenhazinha aqui pra mais tarde fazer uma fogueira, né? Pra comer um milhozinho. Isso aqui tá bom, né, Luzão? Tá. Que mais? Tá mais aqui, Luz. Tá mais aqui um pouco. Mas...
pouquinho aí, viu? Uhum. Ó, pessoal, tem bastante lenha aqui, viu? Bastante. Pessoal, o vídeo de hoje é esse, tá? Mais tarde eu vou gravar mais para mostrar a vocês como terminou a nossa fogueira, tá bom? E obrigado aí, viu, pessoal? Espero que vocês gostem. E dá aquele like lá, dá aquela força, viu, pessoal? E é isso.